Pessoal, beleza? Meu nome é Paulo Dimitri e estou aqui para contar um pouco para vocês sobre Next.js. Será que é o framework que só está na moda ou é bom mesmo? Nosso principal objetivo aqui é dar uma visão geral do framework, incluindo as novidades da última versão, e mostrar como entregar uma aplicação com uma performance legal usando Next.js. Meu nome é Paulo, eu trabalho na Vercel desde outubro de 2018 e meu principal trabalho lá é garantir que nossos clientes estão usando as melhores práticas do framework e estão entregando um workflow legal para as equipes dele usando Vercel, a plataforma que a gente criou para você fazer deploy de aplicações Next.js e outros frameworks também. Mas afinal de contas, por que eu devo escolher Next.js? Em primeiro lugar ele não é um framework novo. Apesar de estar muito na moda hoje em dia, ele foi lançado há quatro anos atrás e desde então a Vercel tem investido muito para fazer ele acontecer. Outro ponto legal é que ele é muito utilizado. Tem empresas aqui no Brasil e fora usando e apostando no framework e colaborando com código e engenharia para fazer ele melhor. Terceiro motivo é que ele te dá uma base sólida muito interessante. Né? Ao invés de você precisar se preocupar com Webpack, como fazer rotas, como você vai estruturar seu código, ele te dá essas opiniões e te permite também você construir os, as suas próprias decisões baseadas nessa base sólida que já está pronta. Quarto lugar é que ele é open source isso significa que qualquer pessoa pode ir lá e fazer o framework melhor, ao invés de você construir uma solução in-house, ou seja, que você pegou e a sua equipe está aplicando para sua própria necessidade, é muito interessante você pegar uma base sólida comum e melhorar ela, enfim, adotar as melhores práticas que com o um update você consegue melhorar a performance da sua aplicação, por exemplo, ou desbloquear features. Né? E Next.js aqui no Brasil, quem que está usando? Eu coloquei aqui seis empresas grandes que estão apostando no framework aqui no país e que se você quiser trabalhar em, em alguma delas na equipe de front-end, talvez seja interessante você conhecer a tecnologia. A maneira mais fácil de você começar a entrar nesse mundo é ir lá no site learn. Lá você vai aprender a como montar um blog pessoal, Usando as principais práticas, né, as melhores práticas do framework e sem muito esforço. Agora vamos para a prática. Né? Tem três maneiras de você montar uma página com Next.js: SSR, Server Side Rendering, ISG, Incremental Static Regeneration, e SSG, Static Side Generation. A gente vai agora com calma abordar cada uma delas. Para que, que uma é boa e a outra não é? Quais são as principais vantagens e desvantagens? Enfim, onde que eu uso? Qual estratégia? SSR, basicamente o seguinte. Se eu tenho uma requisição, eu tenho uma chamada no meu servidor. Ou seja, o meu servidor vai pegar e montar a página para o meu cliente. Se eu tenho um milhão de requisições, portanto, eu tenho um milhão de renderizações no servidor. Isso se eu não usar nenhuma estratégia de cache, tá? A principal vantagem desse tipo de estratégia é que eu tenho mais controle sobre a minha request. Ou seja, dado que o usuário está usando o dispositivo, eu posso servir uma página mais leve ou não. Ou, por exemplo, se ele está autenticado, eu posso servir a página ou não. Enfim, tem várias coisas que você pode fazer porque você está fazendo essas condicionais no servidor. Outra vantagem de SSR é que ele é muito útil para SEO, ou seja, você consegue identificar se você tá, se tem algum motor de busca acessando aquela página e servir o que é mais relevante para os seus usuários na questão do marketing. Né? Outra vantagem dele é que você tem uma proximidade com APIs, ou seja, já que meu usuário precisa Ir para o servidor, eu consigo já aproveitar e puxar dados do banco de dados ou dados de APIs e enfim, qualquer outro data source que eu tenho. A principal desvantagem de SSR é que, querendo ou não, ele é caro. Eu preciso de servidor para rodar e ele não é tão rápido. Eu preciso ir no servidor de origem, fazer a minha requisição e esperar ela ser processada para voltar. Você tem algumas estratégias para mitigar isso, mas ainda assim ele não é tão rápido dentre as outras estratégias. E querendo ou não, quando você usa SSR, você precisa de uma equipe de DevOps. Precisa de métricas, saber se o servidor está respondendo direito, se seu usuário está recebendo a página como esperado ou não. Enfim, eu vou precisar ter uma equipe de DevOps monitorando aí ou Umas ferramentas automatizadas para fazer esse monitoramento para mim. Eu botei aqui um esquema de SSR, né? basicamente o usuário faz o request, bate no servidor, meu servidor bate nas APIs ou no banco de dados e retorna a página para o usuário. SSG é uma alternativa legal porque ela permite eu guardar essa página num CDN. Por padrão, eu sei que o CDN sempre está próximo do usuário, tá? Ou seja, se eu faço uma requisição, eu estou fazendo um hit no CDN. Se eu faço um milhão de requisições, é um milhão de hits no CDN. Você não precisa se preocupar com a sua infraestrutura. Por isso que a principal vantagem é que ele é barato. Você sabe que vai pagar por banda e só, sem nenhum processamento. E ele é bem rápido, né? Você sabe que na questão de proximidade, ele que estar tá perto do usuário e você não precisa ir no servidor de origem para atender a request. Outra, outra vantagem é que você pode usar as features do seu CDN. Né? Ah, se o meu usuário está logado eu consigo mudar o conteúdo, talvez, ou eu consigo barrar uma cer um certo país de acessar meu site. Enfim, você tem um leque de opções que podem te ajudar do lado do CDN. A principal desvantagem que é um conteúdo estático, eu não consigo mudar ele baseado no request a não ser que eu aplique ali, enfim, workers ou outras funções que não necessariamente estão na stack que eu controlo. E se o conteúdo mudar, eu tenho que fazer a build de novo. Fazendo SSG também, eu perco funcionalidades em relação ao CSR, por exemplo, nessa questão de usuários autenticados que eu comentei. Aqui eu montei um modelinho de SSG para ajudar a gente. Basicamente o usuário faz o request, meu CDN aceita o request e serve a página para usuário. Toda vez que eu faço um rebuild eu posso é, substituir as páginas do meu CDN. Né? ISG. ISG é um truque bem legal que lançou com o Next.js nesse último ano. E ele mescla SSR com SSG. Né? Basicamente eu Faço a minha renderização no servidor, mas eu tenho CDN para me ajudar a aguentar a carga. Né? Uma requisição faz uma renderização e mais um hit no CDN, né? eu vou lá e puro CDN. E se eu tenho um milhão de requisições, eu tenho um milhão de hits no meu CDN, mas só algumas renderizações no meu servidor de origem. Ou seja, quem vai aguentar a barra é meu CDN, não o meu servidor. A principal vantagem é que ele consegue ser barato e rápido como o SSG, e ele ainda é dinâmico, ou seja, eu consigo nesses espaços de tempo que eu estou renderizando encaixar mais ou menos informações conforme a minha necessidade. A principal desvantagem é que ele não serve realmente para tudo. É, será que eu preciso de ISG para uma página que é realmente 100% estática? Não é necessário, né? Não vai ter nada não não é necessário que eu processe nada do lado do servidor. E será que eu consigo fazer ISG com páginas que precisam de um controle mais fino? Você não consegue. Né? Então, como é que funciona ISG na prática? Né? Basicamente, para o seu usuário não muda nada. Você faz um request, o CDN vai atender essa requisição e servir a página para o usuário. A grande mágica aqui está do lado do CDN e do seu servidor de origem. Eu coloquei aqui como exemplo uma função serverless, né? Você não precisa realmente se preocupar em ter um servidor rodando lá 100% do tempo e só atende as requisições sob demanda. Por exemplo, é, imagina que eu estou servindo o conteúdo A para cada usuário. Pode, pode ser uma requisição ou 10 milhões. Esse conteúdo A vai ser servido. É, imagina que agora esse conteúdo não está fresco. Né? Eu faço uma chamada no meu servidor de origem e gero um novo conteúdo para o meu CDN servir. E aí eu consigo no CDN é, fazer essa substituição sem prejuízo algum para o usuário. Ou seja, é bem interessante quando eu permito que a informação pode estar tá obsoleta durante alguns segundos afinal de contas como é que eu uso isso com Next.js essas três estratégias né? SSR ISG ou SSG basicamente no código não muda muita coisa SSR para gente é get server side props ou seja quais são as props da minha página que eu preciso servir mas fazendo a chamada no servidor e quando eu preciso fazer SSG é get static props ou seja quais são é, qual é o conteúdo que eu preciso servir para o meu usuário é, se a página é estática e se eu quiser fazer ISG que é essa esse SSR com tempero basta eu incluir um argumento que o framework já, é, já vai ajeitar o resto para mim eu não preciso fazer mais nada A grande conclusão aqui é que você decide qual estratégia você quer usar. Se na sua homepage é mais interessante usar SSG, ou seja, eu gero conteúdo uma vez e não mudo mais, tudo bem, você consegue com Next.js. Se numa página de produto, por exemplo, você quer uma coisa mais dinâmica, ISG ou SSR talvez é mais interessante. O poder está na sua mão, como desenvolvedor, você escolhe qual alternativa você quer usar. O Next.js 10 foi um marco muito legal para a gente aqui na versão. Ele foi lançado agora em outubro na Next.js Conference, que inclusive superou as nossas expectativas. O evento bombou mesmo. E essa nova versão do framework traz três melhorias que a gente queria trazer mais cedo, né? mas que finalmente estão aqui. A primeira delas é internacionalização, né? Eu consigo no mesmo Next.js Start ou Deployment que você fez na Vercel subir três versões com línguas diferentes do mesmo website, né? E com domínios diferentes, claro. É, aqui eu coloquei um exemplo para vocês é, de como eu posso ter um site brasileiro, argentino ou a versão internacional sendo servida pelo mesmo Deployment e sem prejuízo nenhum para sua usabilidade né, como desenvolvedor. De novo, essa feature é suportada se você faz Next Start ou se você usa a Vercel para fazer deploy. Otimização de imagens é outra feature bem legal que a gente lançou. Basta você substituir as suas tags image, é, que você usa normalmente no HTML ou no seu framework, é, se você está usando Gatsby daí, que você vai ter otimizações sob demanda, né? Ou seja, elas não são feitas em build time. É, essas imagens ela, elas podem ser compactadas, enfim. É, você pode, dependendo do dispositivo, servir uma imagem mais leve. Vale a pena conferir, tá? Ela, esse tipo de update ele é crítico para SEO, né? É, é uma reclamação na verdade que a gente tem visto muito em algumas empresas. Como eu faço imagens serem boas com o Net.js? Bom, agora você pode. Analytics é um outro update que é bem interessante porque será que eu sei realmente que meu site é rápido? Eu conheço a audiência que está usando meu site. Lighthouse na minha máquina é confiável ou não? Analytics te permite ver isso em produção. É, será que meu cliente está recebendo realmente a velocidade ou o esforço de engenharia que eu estou imprimindo aqui? É, será que essa página que eu estou criando e que eu acabei de mudar uma grande porção ficou mais rápida realmente? Nessa feature, ela consegue concentrar esse tipo de resposta de maneira bem simples. É, de novo, tudo embarcado já no framework e para você ter uma base e fazer as melhores decisões em termos de desenvolvimento. A gente falou de um monte de conceito aqui, mas afinal, como é que eu vejo isso na prática? Aqui na Vercel a gente montou um exemplo de e-commerce ideal, né? ou e-commerce usando as melhores práticas do framework. Você pode encontrar ele no demo.vercel.store e... Pode inclusive baixar o, o código fonte do GitHub. Lá você vai encontrar, por exemplo, ISG, é, a, o componente de imagens novo do Next.js aplicado e outros truques também na API que podem te ajudar em termos de escalabilidade. Quando você fala em e-commerce, a sua principal preocupação deve ser, dado que você está com pico de audiência. Você consegue vender para todos esses clientes? Ou seja, será que a minha aplicação escala mesmo? Por isso que é muito importante você usar a ISG. É, você deixa seu CDN segurar toda a barra e de tempos em tempos você vai regenerando o conteúdo se for necessário. Aqui nesse exemplo eu. Por exemplo, estou trocando a cor de camiseta de branco para preto no estoque. E os novos clientes que vão chegando só vão ver essa cor disponível no seu código mesmo basta você incluir esse argumento revalidate e quantos segundos você quer que a sua cache seja regenerada né? lembre-se ela depende das requisições dos seus usuários ou seja se você tem uma requisição a cada um minuto você tem um revalidate de um é, vai ter um efeito nulo mas se você tem um milhão de requests, é bem interessante você usar a ISG. Stay while revalidate. Esse é um, é, é um argumento que você usa no cache control, é, ou seja, é um comando para o seu CDN e te permite escalar a sua aplicação de maneira bem interessante. Imagina o seguinte: que eu preciso fazer uma pergunta para minha API. Ainda tem estoque? Como é que você faz essa requisição é, escalar de maneira legal? Ao invés de cada requisição fazer a chamada na API e a sua API ir lá no banco de dados e ver se o item ainda tem estoque, você coloca esse Cache Control e você deixa o CDN responder. Ou seja, se eu tenho um milhão de usuários perguntando se ainda tem estoque daquele produto e a sua API retorna o JSON. Falando sim, tem, deixa o CDN segurar essa carga e enquanto o seu servidor ou a sua função serverless tá lá, é, enfim, lidando com as conexões de maneira mínima, né? Como é que eu uso isso, então, numa, numa API do Next.js? Basta você colocar header cache control e incluir. É, esse nomezinho que o seu CDN que você deve estar usando, ele vai fazer essa orquestração por você. SWR, SWR é uma função bem, é uma biblioteca bem interessante que a gente desenvolveu aqui na Vercel e a gente usa é, no nosso front-end para todas as páginas e ela basicamente. Pinga a sua API a cada 10 segundos, 1 um minuto, enfim, um tempo que você controla, perguntando se tem estoque. Imagina o seguinte: que você já serviu a página para seu cliente. Como é que eu faço? É, como é que eu faço a troca de estado entre o produto estar em estoque ou não? Eu posso fazer isso perguntando para minha API. SWR então fica a cada 10 segundos pingando a sua API. Se você não está controlando a maneira como a sua API vai servir esses dados, ou seja, se para cada request a sua API tem que ir no banco de dados e puxar esse tipo de informação, não é interessante usar SWR. Mas se você tem um cache control em cima, você praticamente está controlando como o seu usuário final está enxergando aquela informação. Ou seja,. Sem você precisar fazer qualquer loop no seu, é, seu client-side ou na sua página, você vai ficar perguntando para a API se ainda tem estoque e vai fazer essa troca de estados. SWR é uma biblioteca para React, tá? então se você está usando outro framework, você tem que pesquisar alternativas é, é, que substituem essa função. E, enfim, vale a pena usar, a gente está usando ela no, no exemplo de e-commerce que eu mostrei. E ela casa muito bem com o Stale While Revalidate. Aqui é um exemplo de como usar a SWR, né? É, como vocês podem ver, a gente liga para que a API seja simples, para que você não precise ficar atacando a documentação demais. E basta você usar isso aqui que seu produto, ele você consegue entregar uma experiência mais dinâmica para o seu cliente. E, afinal de contas, será que eu consigo usar todos esses conceitos para outros tipos de aplicações? É totalmente possível, mas é mais interessante quando a aplicação que você está querendo usar é, ISG ou estratégia de caching é pesada em conteúdo, né? ou seja, você está servindo algo que em geral custa muito no seu servidor de origem. Um exemplo clássico disso é a site de notícias, onde eu tenho milhões de usuários acessando a mesma notícia. Eu não preciso ir lá no meu data source, ou no meu banco de dados ou API, para puxar o que é mais recente. Basta apenas eu utilizar caching e um CDN, que eu entrego para o meu usuário o conteúdo mais recente, ou um pouco mais recente. De maneira rápida, né? Outro exemplo de plataformas de trade. Será que eu não consigo? Sei lá, 200, 300 usuários pedindo a, o mesmo preço de ação a cada segundo? E eu, faz, eu Será que eu não consigo fazer esse caching em algum lugar? Aí que entra o CDN e aí que entra a beleza de você não precisar manter o CDN. É, já que a infraestrutura é de outra pessoa, é trabalho desse desenvolvedor que o CDN esteja no ar. E aí você não precisa, no seu servidor de origem, ficar se preocupando em escalar ele muito. É também interessante usar esses conceitos que a gente falou, onde velocidade é crítica, onde você precisa de um SEO score bacana, onde você precisa entregar para o seu é, motor de busca. Um, um conteúdo relativamente fresco de maneira rápida, para que você pontue mais e esteja mais em cima nos resultados de pesquisa. Por hoje é só, pessoal. A gente está acabando a talk. Mas se, se eu precisasse que você lembrasse de três conceitos, seriam SWR, que é a nossa biblioteca no client-side, para você entregar mais interatividade para o seu cliente. CDN, e aí, usar Stay a while Revalidate e outras features, e ISG, que é uma estratégia do Next.js para renderizar páginas dinâmicas de maneira bastante eficiente e manter elas também atualizadas, claro. No final das contas, Next.js te economiza muito mais tempo para você usar, e aí você usa esse tempo para focar no seu produto, afinal de contas. A gente tem que se preocupar aqui em fazer o framework ser legal, as features serem boas e você ter uma base sólida para construir eh, o seu produto ou app. Eu espero que vocês usem muito esse Next.js e se vocês quiserem mandar uma mensagem para mim, paulo.vercel.com Fala aonde que você está usando o framework, o que, que você está fazendo de legal e a minha agenda é totalmente livre. Então vamos trocar ideia. Falou, pessoal. Até mais.